I had the Excalibur reforged to strike down the Fisher King and destroy Arthur's twisted soul fragment embedded in his tortured flesh. He doesn't leave Castle Corbenic anymore, so that's where I will confront him. I have no intention to lay a siege to the fort, though. I'll leave such grandiose gestures to other knights. Lady Guinevere knows about a secret entrance that leads straight to the heart of the castle. This could be our best chance. E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de King Arthur Knight's Tale. Dessa vez a gente vai estar matando o Rei Pescador, mano, que é o boss final do ato 2, né? Mas antes, vamos ver se os personagens estão equipados, né? Tudo direitinho, as poçõezinhas tudo certinho. Eu vou estar levando Mordred, Tristão, Isolda e o mago Merlin. O Merlin é extremamente forte, galera. Como a gente pôde ver no vídeo passado, ele fogo arregaça todo mundo. Vambora, vamos levar. GG. Simbora. Eu tava afim de levar a Lady Guinevere, mas ela é fraca. Ela vai apanhar nessa missão aqui. E ela tá se recuperando da outra, né? Mas vamos lá. Vamos matar o Rei Pescador. I've never liked sneaking around in the shadows like a cutthroat. But the secret entrance was a good idea. Então chegamos aqui no castelo. E eu tô com a Excalibur reforjada. É a Excalibur na nossa mão. Olha que legal. Vambora. What do we have here? The Fisher King will not expect us to strike from the heart of his castle. Vamos beber um refrigerantezinho. Ah, enquanto... I was drunk as a lord, but I swore I heard the king's quarreling with himself in two voices and all. Ah. Bloody hell. How did they get in? Kill them. We can't let them reach the throne room. Aê. Chegamos. Nossa senhora, tá cheio de inimigo aqui. Ok. Quantos besteiros tem? Um, dois, três só. Só três? Só três besteiros? Um, dois. Pronto. Plau! Caramba, não morreu. Sacanagem. Sacanagem. Sacanagem, bicho. Tá, vamos fazer o seguinte. Merlin, vem pra cá. É... vamos usar o comandante pra ele bater no amiguinho dele. Por favor, comandante. Bate no seu amiguinho, comandante. Eu só preciso que você dê uma porrada no seu amiguinho, comandante. Tá, o dragão eu vou guardar. Eu vou guardar o dragão pra gente poder usar depois. Vou criar uma ilusão bem aqui. Vou manter o Merlin aqui. Ele tá seguro, vai. O Merlin tá seguro, não tem que se preocupar. Vou mandar até aqui com a Lady Isolda. Vamos tacar gelo em você. Ele vai ficar congelado, eu acredito. É, eu peguei congelamento. Eu peguei um talento muito bom. Bom, vamos ficar aqui. Invisibility. Invisibility. Esses caras vão vir pra cima da gente. A gente tem que dar a volta. Pera, tem gente pra cá. Olha só, mano. Tem mais dois guardas aqui de elite. Tá, como que a gente vai fazer isso aqui? Vamos vir pra cá, então. Vamos só passar o turno aqui de boa. Pronto. É tanto inimigo. Matou. Ah, matou o aliado dele, otário. Beleza, eles se alinharam um ali no outro ali. Um do lado do outro. Eu vou tacar fogo. Sword or sorcery? Vai ter que ser assim. Mas eu vou tacar fogo no arqueiro aqui também. É, não vou conseguir pegar dois lados porque o dragão não voa dos dois lados, né? O dragão vem só de um lado. Tá, seguinte, Merlin, vem pra cá pra você não morrer.
I am here to serve. Lady Isolde. I can take them all. Arranca a armadura desse cara. Acho que eu consigo matá-lo. Não consigo? Deixa eu ver. I am ready. Ufa, o Tristão, que é o maridão dela. Awaiting your command. Tá, eu não vou conseguir bater nas costas, eu vou bater por aqui. Sério que você não morreu, irmão? For my Camelot. Que pariu, hein, jogo. O jogo trola, mano. O jogo é troll, galera. Esse jogo é troll. Troll. Vou ter que derrubar esse cara no chão. Agora ele vai morrer por sangramento. Vamos vir pra cá. Por que eu não consigo ficar invisível? Tá de sacanagem. Vamos jogar uma trap bem aqui. Vamos vir pra cá. Próximo turno a gente ataca todo mundo com... com o que a gente tiver. Tirando a... Boa, fizemos o arqueiro perder um turno. Aê, morreu pra trap. Nossa, bateu ainda? Pois é, acho que ele ficou dois turnos parado, né? Pode ser por isso. I am ready. Ready to fight. Pode ser não, né? Com certeza foi isso. Tá, vamos lá. Awaiting your command. Vamos pular aqui e vamos arregaçar esse cara aqui pelas costas. Time to feed the ravens. Raio nele. Pronto. I am here to serve. Vamos ver aqui. What's it gonna be? Dá pra teleportar, né? E matar aquele ranger ali. Aquele balestreiro. Morreu. Vamos vir pra cá? Não, vamos ficar parado bem aqui. Alguém vai ter que vir pra cima, acredito eu. Não tem mais nada pra gente fazer aqui. Seguinte. I can take them all. Vamos vir pra cá? Dá pra ficar invisível? Dá pra ficar invisível. Esses caras vão passar aqui, mano. Eu já tô até vendo. Esses caras vão meio que passar aqui e vão dar dano na gente. Congela. Pronto. Tira defesa deles. Vem pra cá. Não tem muito o que fazer, não. Vamos passar. Eles vão bater no Tristão, acredito eu. Eles vão bater no Tristão, infelizmente. Droga. Revelou o cara, velho. Tá, a gente vai bater no próximo turno também. Próximo turno é nosso. Então tira a armadura. Awaiting your command. Come. Beleza. I am ready. Dá ponto pra geral. I am here to serve. Eu acho que eu posso só vazar daqui com um pulo, né? Time to feed the Derruba. Your Highness. Congela esse merda. Congela esse cara aqui, né? Não preciso ficar aqui parado apanhando. Acho que eu vou correr daqui. Vou correr daqui. Ficar invisível não vai rolar. Tá, vamos vir pras costas desse cara aqui pra ele finalizar ele no próximo turno. Tacar raio nesse maluco aqui. Passa o turno. Nossa, esses caras vieram atrás de mim. Se ferraram, mano. Os caras que vieram atrás de mim aqui tomaram no rabo. Tá, vamos vir aqui com o Merlin. Ataca o que tá ali no chão. Filho da puta. Você bate no seu amiguinho aqui.
Vocês batem na ilusão aqui. Perfeito, mano. Próximo turno a gente ganha dragão. Levantou, mano. Vai conseguir bater, acredito eu. Bateu no amiguinho. Ah, bateu em mim ainda, mano. Boa, gasta ponto aí, otário. Ready to fight. Caramba. Awaiting your command. Vou congelar esse merda aqui. Se fudeu. Kneel before your king. Tira a armadura desse cara. I am here to serve. Bufo Tristão. Your Highness. Próximo turno esse cara tá morto. Não tem nem o que fazer aqui. Não quero morrer, mano. Ai, jogo. Eu vou ter que bater, não tenho escolha. Meio que eu tive que bater aqui. For my Camelot. I am here to serve. Vamos vir pra trás aqui pra esse cara não vir em cima de mim. Merlin. What's it gonna be? O mago Merlin vai tacar dragão aqui. Nosso dragão vai arregaçar os caras. Ready to fight. Vamos lá. Esse cara tá morto. Eu não vou ficar perdendo meu tempo com ele, não. É, esse aqui agora tem que morrer. I am ready. Poderia dar um pergaminho aqui, mas acho que não vale a pena. Não vale a pena. Vamos vir pra cá. Os caras correndo atrás do Merlin é muito engraçado, cara. Tipo, eles só não vão pegar ele. Pronto, morreu aqui também. Não tem o que fazer. Só passa. Só passa aqui. Eu poderia vir aqui dar uma porrada nesse cara, mas eu não vou fazer isso, não. Na real, eu vou vir pra cá pro lado do Tristão aqui. Eles ganham mais armadura quando estão do lado um do outro, aparentemente. Morreu os dois. Nossa. Senhora. Que porradão que ele deu. Tá bom. Dá o debuff aqui no colega. Bate no colega. I am here to serve. Posso tacar gelo? Posso bater? Vamos tacar gelo nesse merda aqui? Pronto, fica congelado aí, otário. Awaiting your command. Vamos vir aqui pra trás. Comeu o cu dele. Pronto, morreu. Agora vamos vir pra cá. Empurra! E run away. Pronto, mata aqui. Tá dando tudo certo, mano. Caramba, mano. Caramba, cara. Morreu pro fogo. É, o Merlin prefere uma solução pacífica, tacando dragão nas pessoas. Esse jogo é engraçado, mano. A gente termina a luta depois de ter jogado dragão nas pessoas. Congelado, dado espadada, tacado bola de fogo nas costas, aí o Merlin vira. Eu ainda prefiro uma solução pacífica. Aí é foda, hein, Merlin. Vamos abrir. Deixa eu ver se o OBS tá gravando. Só precaução. Por um minuto eu achei que não tivesse gravando, hein. Protect the king. Mais combate. O cara fez uma barreira na porta. Caramba, mais um combate.
Por... Caralho! Tá bom, beleza, Merlin. Let's see if I could help. Isso é um trabalho pra você, meu caro. Tá, dá pra você andar três casinhas aqui. Dá pra andar uma só? Pronto. Não dá, puta merda, olha só. Vamos ter que andar mais uma pra poder usar o dragão ali nos caras e matar os arqueiros. Pronto. Pronto, matou os dois. Primeiro livra dos caras mais chatos. Depois mata os inimigos mais fortes. Raio. Aqui na frente. Passo o turno. Armadilha de veneno aqui. Fica invisível. Lembrando que toda vez que a gente fica invisível, o Tristão ganha mais ponto no próximo turno. Vamos só passar, mano. Merlin não vai apanhar, não. Ninguém vai conseguir chegar até ele. Pra bater. Chegar, chega, né? Mas pra bater, não chega. Boa, passem pelo veneno, otários. Boa. Ninguém conseguiu bater, não. Olha só. Your Highness. Do you need any wise words? Vamos vir pra cá. Toma bola de fogo. Filha da puta. Tá, eu poderia fazer essa muralha de ossos. Pra proteger meus aliados aqui. Os caras vão ter que meio que dar a volta, né? Vou fazer ela aqui. Bem aqui. Essa muralha de ossos é de um pergaminho que a gente ganhou. De um item. Quando ela morre... Não, não morre não. Ready to fight. Pensei que ela morresse, ela perdesse vida, alguma coisa. Arrancasse HP em volta, mas... Tá, vamos jogar a armadilha aqui. Vamos se proteger do ataque. Se protege do ataque inimigo. Vem pra essa direção aqui. Eu acho que eles vão atacar o personagem Tristão. É basicamente o que vai acontecer. Vamos arrancar a armadura desse cara aqui. Vem pra cá, vem. Vem, cuzão. Tô esperando, mano. Vamos vir pra cá com a Isolda. Pronto. Acho que o certo seria vir pra cá mesmo. Deixar os inimigos aqui dando a volta. Sei lá, mano. Eles estão fracos. Pisou na trap. Take them. Boa, ela bateu. Ai, caramba, Merlin. Tá, seguinte, cara. Vamos tomar poção de armadura. Aquela poção que faz a gente não... Não perder toda a vida. I am here to serve. Congela esse merda aqui. Não, peraí. Vamos lá. Precisa ou não precisa congelar o cara? Cadê o Merlin? What's it gonna be? Mata aqui. Nossa, o Merlin é forte demais. Esse cara vai bater no amigo dele. Your Highness. Pronto. None can stand in my way. Esse cara tá na frente, né? Então vamos debuffar esse aqui. E virar nele. Tem que fazer aqui, não. Ready to fight. Bufa dano. Pera aí, dá pra eu congelar alguém? Congelar esse cara aqui, mano. Your Highness. Ready to fight. Dá pra andar até aqui. Vamos andar até aqui. Pronto. Morreu. Cara, eu espero que esse maluco ataque o cara ali. Tipo assim, não tem... Eu realmente espero que ele ataque o cara do outro lado. Será que eu consigo jogar uma trap do outro lado? E ferrar com os malucos do outro lado? Não, não vou conseguir não.
infelizmente. What's it gonna be? Vamos fazer uma ilusão aqui. Esses caras não podem andar. Pô, ele bateu no amigo congelado. Bateu na ilusão. Bateu no Mordred. Trigou a armadilha. Aí sim, aí tá bom, aí tá bom. Aí tá bom pra gente. Taca raio nesse cara aqui. Bate aqui. Congela esse cara. Bater nele. Pronto, próximo turno esse cara já vai morrer pra mim. Awaiting your command. Cadê o Merlin? Sword or sorcery? Agora é a hora do dragão, mano. Caralho, mano, a Jojo todinho voando. Blau! Caramba. I am ready. Bora, vamos ficar inv aqui. Um deles vai morrer pro fogo, né? Vem pra cá. Maravilha, mano. O outro vai morrer pro veneno. Vamos lá, Mordred. Os caras não conseguiram andar, mano. Eles não vieram, eles ficaram... I am ready. Bugados? Foi um glitch? Alguma coisa fez os inimigos ficarem parados eternamente ali. What's it gonna be? Well, I'm still standing. Ah, caramba, mano. Isso foi um baita combate aqui. A gente tá sem armadura. Vamos vir aqui nesse canto aqui. Some riches to take. This is the house of the Lord. Leave. Putz, tá cheio de padre. Tem um padre aqui, né? Vamos pegar isso aqui. Trinkets, I suppose. Armadura leve. Vamos ver se tem mais coisa pra pegar antes de se meter com esse padre aqui. Vamos falar com ele. Kill me if you want, but I won't open the gate for you. Abra os olhos, o rei pescador não é o que você pensa. Liar. He is the wounded king, the keeper of the Grail, the last beacon of Christianity in this forsaken land. Não permitirei que um falso rei envenene meu reino. The Fisher King has sacrificed everything for his realm. He is in constant torment. How dare you compare yourself to him? Quando o rei sofre, seu reino sofre com ele. É isso que você quer? I don't. But can you heal the land? Acho que sim, mas só se você livrar o rei de sua dor. Maybe killing him is a merciful act, after all. Este é o único caminho. Abre o portão para mim. Ah lá, mano. Convencemos o cara no diálogo. I have opened the door. God have mercy on us. Aê, mano. Não precisamos matar o coitado do padre. O padre acha que o rei tava... sofrendo, né? Ele não sabe que o cara tá amaldiçoado. Vamos pro outro lado. Queria uma fogueirinha, né? Interesting. Meio que... Careful. Não vou clicar nesse corpo agora, não. More things to plunder. Tá, agora eu vou clicar. Is it worth dying for? Ué, não tinha nada aqui, tinha só... Nossa, mas que... O jogo tem umas salas mal feitas, sabe? É uma sala grande com nada, absolutamente nada. Ah, vamos lá, tem duas fogueiras aqui na frente. Por que tem duas fogueiras? Por que não uma fogueira só? Nossa, combate. Agora eu entendi. Agora eu entendi porque tem duas fogueiras. What's it gonna be? Não tinha entendido antes.
Pronto, toma fogo. Vai atacar o próprio amigo. Ficou sem armadura. Vai lá, faz isso por mim, vai lá. Raio. Vamos jogar uma armadilha de veneno aqui, porque eu não quero esses caras dando porradão na gente. Fica invisível. I am here to serve. Não vou tacar gelo nesse cara não, mano. Esse cara tem que morrer, tipo... O amigo vai bater nele, creio eu. Ah não, ele ficou só com calafrio. Ah, o veneno... veneno matou. O veneno matou ele. Se fudeu. Tá, toma... debuff, bate. Awaiting your command. Ufa, Lady Isolda. I am here to serve. Pula pra cá, porque eu não quero... Pera aí, mano. Pula pra cá. Pula pra cá, que eu quero... Ready to fight. Pronto. Your Ufa, Highness. Meu ataque. Eu podia ter só batido nele, mas vou dar hit kill. Aê, hit kill. Toma. The Fisher King has the power of the Grail and the twisted might of Arthur. This will be a tough battle, but I'll make sure he dies this time. Beleza. Poder de bênção. Pro Mordred. Pronto, mais dano pra ele. Ele é o que precisa, no caso, né? Proteção. Pro Mordred também. Pronto, vamos recuperar armadura e vida. Ou só armadura. Time to get up, knights. Acho que armadura e vida é bom. Sinceramente, acho que armadura e vida é melhor. Well rested and ready. Bom, é aqui, mano. É aqui que a gente mata o rei pescador. Caramba, não gastamos nenhuma poção. Simbora, galera. Esta será a batalha contra o rei pescador e seus soldados. Temos Merlin do nosso lado. Mordred, my destiny. Are you here to make me suffer again? Silence. He is not our destiny. We suffer because that makes us pure. Does his voice make you mad? Always whispering in your head. Pain is the price we must pay to cleanse Avalon. Well then, I will be your healer. Coitado, mano. O cara tá em sofrimento. Ah, ele tá sozinho. Eu pensei que fosse ter aliados com ele. Ele também tem raio. Ah, não. É relâmpago sombrio dele. O dele não é raio. Tá, ele vai ter que vir pra cima da gente. Eu não vou pra cima dele, não. Loucura. Toma, dragão. Caramba, é muito dano. Bate na ilusão, otário. Não quero ir pra cima de tu, não. Vou jogar uma trap bem aqui. Passa o turno. Pra cá. Vem pra cá. Ele vai andar? Tomara que ele não ande, cara. Caralho, ele deu um tapão no cara. Boa, pisou na trap. Eu não vou ali. I am here to serve. Eu não vou ali, mano. Congelou, se fudeu. Vamos correr pra cá, que eu não quero apanhar. Passo o turno. Vamos vir pra cá, pra esse lado aqui. Ele vai vir pra cá, eu acho. Vamos só passar, vai. Nunca se sabe. Vamos teleportar o Merlin pra cá, pra ele tacar uma bola de fogo nas costas dele. Tomara que seja fácil a luta, na moral. Ready to fight. Tô prevendo que essa luta não vai ser tão fácil. Acho que ele vai ter uma hora que ele vai, sei lá, trigar um ataque especial aí e matar todo mundo de uma vez, não sei. Calafrio ele já tá, vai durar um turno. Congelado, nossa, ele tá com tanto debuff. Vamos só passar. A
I survived Percival's Dolores stroke. Do you think you can kill me? Is it true that he stabbed you in the groin, too? We all know what that means, right? Vamos bater nele. Pronto. Vamos congelar ele. Vamos congelar ele e vamos vir pra cá, mano. Eu não quero que esse cara me bata, não. Ele tem cara de que vai arrancar metade da minha vida se ele bater em mim. None can stand in my way. Fogo. Não foi nas costas, aí é foda. Tá, vamos lá. Começar a bater nele. Vamos usar a poção. Vamos vir pra cá. Fica inv. Olha a merda, mano. Tá, vamos lá. Eu devia ter usado a poção e batido, não ter ficado inv. Fiz merda. Nossa senhora, me deu um tapa na cara. Me stunou. O tapa dele stuna, não é possível. Caramba. Ready to fight. Arrombadinho ele, né? I can take them all. Toma. Não é tão forte assim não ele, mano. Sinceramente. Lady Solda, bate. Nossa senhora, não posso correr? Posso correr. Vamos correr pra cá. Pra perto do Tristão. vamos fazer uma ilusão bem aqui pra ele bater. Não sei se ele é tão burro assim a ponto de bater na ilusão, né? Talvez seja, não sei. Vamos vir pra cá com o Merlin. Atacar a gente não vai conseguir, mas... Agora ele não tá congelado, né? Você acha que o Wasteland é uma doença? It's not. I will count out the Nossa! Starting with you. The Wasteland is the ash that must cover Avalon. And from the ashes, a new world will grow. Toma. Fogo. None can stand in my way. Finaliza ele. Vlau! Morreu? Será que ele morreu? E ele vai voltar à vida, provavelmente. Ah, não, ele morreu de vez. Ah, ele vai crescer. Igual daquela vez lá na... Naquela primeira luta com ele. My vassals, they are desecrating the blessed halls of the Grail. Kill them! How many times do I have to kill you? Caralho, tem vários esqueletinhos agora ajudando ele. I am ready. Assim é fácil, irmão. Assim é fácil. Let's see if I could help. Tá bom. Cara, ele tá com muita vida, mano. Cara, ele tá com muita vida, cara. Vamos congelar esse bicho aqui. Ele não bater na gente. None can stand in my way. Bate nele de novo. Eu poderia derrubar coisas, inimigos, mas eu não vou conseguir. É melhor ficar aqui paradinho na minha. Lady Isolda. Caramba, é melhor ficar... Deixa eu vir pra cá. Eu tô meio que fudido. Vamos tacar um raio nesse cara aqui. Vamos tacar um raio nesse guardião aqui, vai. Pronto, é o pergaminho de raio. Foi. Eu não quero apanhar não, mano. Vamos vir pra cá. Aquele grandão ali vai... Ele tem clive, ele tem provo... Nossa, ele é muito forte. Ele tem raiva, aquele grandão ali. Vômito. Beleza, ele vomitou em área ali.
cara, o Zobrado. Nossa, ele tem teleporte também, mano. Olha isso, cara. Que chefão fudido, mano. Como que um bicho desse tem teleporte? I am ready. I am ready. What do you want from me? Será que consigo com o dragão pegar esse cara daqui e o de baixo ali? Não consigo. Droga. Tá, vamos matar o que já tá caído e terminar com fogo aqui. Fazer uma ilusão aqui, né? Rezar pra eles baterem nela. Vamos matar esse cara aqui enquanto a gente tá bufado. Vamos ter que matar esse... Droga, não morreu. Mas a gente acaba com ele no próximo turno. Passa aqui. Passa também. Tá tudo indo bem por enquanto, cara. Olha só. Vamos derrubar. A gente tá com fraqueza, mas... Vamos vir pra cá. Pronto. Pronto, morreu. É melhor do que ficar à mercê de tomar um porradão do rei pescador. Pain and suffering only makes us stronger. And your constant whining makes me feel furious. Keep it up. Senhor? Meu senhor, Jesus Cristo. Caramba, cara, o cara deu 3 porradas. Vamos vir pra cá pra ele pisar nas armadilhas? Acredito eu que ele vai pisar. Your Highness. Toma poção. Queria vir pras costas dele e bater. Não vou conseguir, provavelmente. Sword or sorcery? Vamos vir pra cá pra trás. Bola de fogo. Névoa mental. Beleza, calafrio, ele vai ter menos PA. I am ready. Congelar ele eu não vou conseguir, mano. Ele tem resistência física e mental. Cara, ele tem muita resistência, tá ligado? Será que eu consigo congelar ele? Vamos ver. Se eu conseguir... Attack. Congelei, caralho. Que foda. Não pensei que fosse possível. I am ready. Não é possível bater nele também, droga. Tá muito longe de tomar porrada. Aqui atrás também não tem como ficar pra bater. O jeito é correr pra cá, mano. Ele tem que pisar nas armadilhas, esse cara. Pra gente conseguir correr pra cima dele e bater. Passa o turno, desgraçado. Pronto. Talvez ele bata na Isolda e na ilusão ali, né? Ele tem menos 2 de PA. É, basicamente ele não vai bater na armadilha. Eu vou ter que ir pra cima dele mesmo. Bola de fogo. I am ready. Dá pra congelar de novo? Pronto. Tamo conseguindo. Tamo dando CC lock nele. Ele não vai conseguir atacar. Acho que eu consigo bater nele por aqui. Pronto, veneno ainda. Tomou, mano. Tá fudido. Vambora. A new world will rise from the ashes of the wasteland. This pagan land will die to give way to this. Which one of you had this bright idea? Wait, don't tell me. I don't care. Tá, ele bateu no amiguinho dele, olha que maravilha. What do you want? Tá, Lady Isolda, você tem... Ela não tem habilidade de usar... Vamos sugar a vida desse cara aqui. Pronto, enchemos a nossa vida.
bate aqui nesse cara aqui. Attack. Pronto, calafrio. Your Highness. I could be of some help. Vamos terminar esses inimigos aqui. Pera, isso aqui faz o quê? Muralha de chama. Não, não quero isso não. Não quero muralha de chama não. Mais uma ilusão aqui no meio. Mantenha a ilusão aplicada. Na real, dá pra usar a muralha de chamas aqui. Vai pegar na ilusão, provavelmente. É, matou a ilusão. Puta merda, que idiota, mano. Que idiotice minha. Matei a ilusão. Virar no rei. Toma raio. Toma raio. Será que consigo finalizar ele? Vamos bater. Eu acho que ele morre no próximo turno pra esses venenos todos aí. Talvez. Beleza, o cara vomitou em mim. I'm hit. I'm injured. Ok. Acho que a gente derrotou ele. Acabou, mano. Morreu. Dragão. Ah, vitória, mano. The King is dead. But the wound he tore into this world might never heal. Still, two fragments of Arthur's soul have been destroyed. Let's see what the lady has to say about that. What do we have here? Beleza. Some riches to take. Derrotamos o rei pescador. What do we have here? Cara, só armadura ruim, hein, galera? Só armadura verde. Eu vou dizer que foi uma batalha ok. More means to our cause. Eu vou dizer que não foi uma batalha ruim, vai. Foi fácil. Relíquia. Ah, lendária. Uma arma azul poderia ser melhor. Um tomo. Eu acho que esse tomo reseta as habilidades, né? Vambora. Concluir missão, galera. So I am your champion now? You have destroyed the second shard of Arthur's torn soul. It's a reason to celebrate. Not to mention that a Christian king is dead. You should really know by now that I'm not taking sides. You don't believe me, do you? Would it convince you if I sent you against the demigods of the old faith? You are talking about the Shi, aren't you? I fought them in the Battle of Camlann. Not those ones, my vengeful knight. This is the land of pure magic. So the Seelie and the Unseelie made themselves very comfortable here. They have become extremely powerful. Am I sensing bitterness here? Let's say I don't have as much power over their deep wood as anywhere else in Avalon. Can you open a gate for me? Or use your powers to take me there? No. You need a guide into that twilight realm. You must find the fairy knight who is neither human nor she. Let's say I enter the deep wood. Then what? Then you must cut and burn your way through that damned forest. Find Arthur's fragment and destroy it. Essa mulher é louca, mano. Ela quer destruir tudo.
Lembrando que tudo é culpa da Dama do Lago, tá? Ela tentou trazer o Arthur de volta e ela fez isso com a alma dele. Ela dividiu a alma dele. Caramba, conseguimos, mano. Artefato de precisão. Isso é pra arcanista. Essa arma é boa, ganha PA de movimento a cada abate. Olha. Esse anel concede habilidade de cura. Aliados iniciam ponto com 8 pontos de vida temporário. Recupera mais 4 pontos de vida a descansar. Menos PA e lentidão. Caramba, mano. Isso aqui é bom pra personagem suporte, talvez. Um paladino, tipo o Sir Peleas, né? Nunca se sabe. Bom, ato 3, galera. Retorno do herói. Sir Peleas retornou. Conseguiu cortar a cabeça da bruxa cantora, mas não sem que ela sugasse a maior parte do seu sangue. Nossa, Peleas, coitado, mano. Pronto. Peleas conseguiu fazer a missão de matar a bruxa. Vamos ver o gráfico de moral aqui. Ok, melhorias pra torre encantada custa menos ouro. Maravilha. Bom, seguinte. Tá todo mundo recuperado aqui. A Lady Jindrane tá recuperada aparentemente. Sir Balan subiu de nível com treinamento. Vamos ver as missões que surgiram pra gente aqui, mano. Vamos ver as próximas missões. Jornada pro Bosque Profundo, que seria a missão que a Dama do Lago deu pra gente. E tem dois eventos aqui. Vamos fazer esse evento uma questão de fé? Uma questão de fé. Fazer justiça em questões de fé é uma tarefa mais fútil e ingrata para um rei. É a tarefa mais fútil e ingrata para um rei. Desta vez não poderia evitar. Meus vassalos praticamente me cercaram para discutir os rituais funerários usados em Camelot. Enquanto o homem prático, não acho que isso seria... Esse seria nosso dilema mais urgente agora. Mas seria um erro dispensar meus cavaleiros. Alguns deles ainda sonham com a vida eterna e um deus que perdoa ou deuses. Ah, mano, cada cavaleiro devia ser enterrado conforme a fé, né? Vamos pegar isso aqui. Refugiados no norte. Os batedores trouxeram notícias interessantes. Uma barca danificada apareceu na enseada sussurrante com alguns sobreviventes. Eles se arriscaram no mar do outro mundo para escapar dos salteadores pictos que arrasaram várias cidades e vilarejos na região norte de Avalon. Não conheço essas pessoas e a última coisa que precisa é de um problema em potencial. Mas esses tristes refugiados pelo menos parecem úteis. A maioria deles são artesãos habilidosos com famílias. E eles claramente não estão em posição de escolher um novo mestre. Oferecer um pagamento justo a eles. Vamos lá. Pronto. Agora eu tenho novos trabalhadores. E o nosso gráfico de moral tá subindo aqui, mano. A gente tá quase liberando o Sir Lancelot. Sir Lancelot que parece ser muito forte. Eu quero liberar a Lady Morgana. Ela deve ser a bruxa mais poderosa do jogo, aparentemente. Bom, é isso, galera. Esse foi o Rei Pescador. A gente derrotou o Fisher King, que era o boss final. E muito obrigado por terem assistido, mano. E não se esqueçam de dar like e comentar no vídeo aí, mano. Vocês ajudam para caralho o canal quando vocês fazem isso. Beleza? Então, falou. Até o próximo vídeo de King Arthur Knight's Tale. Falou. Tchau.